Sha-sha-sha-dooba-dooba. Olá, Marujos! Aqui é a Sobs, trazendo pra vocês mais um vídeo. E hoje a gente tá aqui com mais um Murder com a Miss Pinguina e o Márcio. Oi, Márcio. Oi, Miss. Tudo bom com vocês? Oi! Olá! Estão preparados para matar? Nossa, que pesado. Por que, Márcio? Eu não tô. Por que não? Porque ele quer... Tudo bom. Porque não precisa se preparar para isso. Nossa. Então, né? Que horror! Eu achei que tu ia falar que era porque você não quer murder. Gente, querida, não tô entendendo isso aí, sabe? Direta? É, quer comprar briga, garota? Tu quer comprar briga? Uma vez, e não é morder em 10 vezes, sabe? É. Amiga, eu vou te dar um arroba, chama o Fluffy, tá bom? Porque olha só, eu sou passado. Tutu! Sim, gente, não. Não, a pessoa quando tá com sono, ela não funciona, tá? Vocês já tiveram bem... Vocês são bem cientes disso. Então, vamos lá pra partida e a gente já volta, tá bom? Começou! Tudo bom? É o Márcio. Não, eu tô rindo do que eu falei, gente! Então, né, bem, essa é de bom no vlog de hoje. Eu vou ensinar vocês como disfarçar que você não é um murder. Então. Isso tá muito escuro. Quem acende a luz? Acende a luz! Acenda a luz! Eu cantava uma música no colégio que era assim, ó. Era uma música cristã, muito bonitinha. Acenda a luz! A escuridão! Vamos seguir esse cara, vamos todo mundo. A sua luz! Zombies! Não, Zombies! Não! É a Zorbs? Te amo, amigo. Talvez. É a Zorbs! Talvez, sim. Gente, tá difícil aqui. Deixa a sua luz brilhar. Eu acho muito bem feito. Foi a pinguina! Foi essa pinguina que me matou. Que tal, gente? Gente, assim? Era detetive, tinha que fazer meu papel. A Miss Pinguina está cumprindo o papel dela, gente. Então, vamos pra próxima. Não sai. Começou. Gente, a pinguina está reclamando que ela matou um mosquito. Olha só, eu tô passado. Gente, não sai. Faz menos de um minuto. Sabe o que é pior? Gente, é as orbes de novo. Márcio, corre. Eu sei que é as orbes. Corre, Márcio. Gente, seguindo, gente. Eu não esperei não, tá? Ah, não. Perfeito. Ah, não. Perfeito. Perfeito. Perfeito! Gente, esses mapas desse servidor é muito aberto. Então, tipo, você tem que sair da louca mesmo matando. Não dá pra ficar escondidinha. Porque só tem um campo aberto. Sim, tem que saber se muda. Então, vamos pra próxima. Joga. Começou. Três. Ô, Miss, eu acho que isso aqui é o seu droga, tipo. Gente, eu já tô vendo que a gente morreu. Sua louca! Quem é que matou aquela pessoa? Saiu correndo pro meu lado. Ai, que susto, criatura! Outra pessoa morreu. Quem que é, gente? É o Fela Funk. Eu corri pra morte, que triste. É o Phelps. É o Phelps. Phelps Funk. Phelps. É, ele tá lá fora. Não! Eu tô morreu. Eu vi. Eu vi tudo. Eu vi tudo. A Miss tá presa. Então, não tem tô como. Chateado. E aí, beleza? E aí, beleza? Você não me acha, né? Não me pega. Então, tem uma saída aqui, mas eu não sei de onde é que essa pessoa veio. Como a é gente que tá isso? Preso, amigo. Vamos ficar escondido, amigo. Ele vai ficar, tipo, muito tempo pra descobrir como é que chega aí, agora. Não! Você teleportou nós. Ah, teletransportou. Que triste, que triste. Deixa eu ver, cadê vocês? Cadê a pinguina? A pinguina aqui. Ela voltou pra prisão. Eu tenho uma arma e não tenho medo de usar. Qualquer movimentação não, suspeita. Eu caí. Gente, eu caí. Eu vou ficar bem aqui. Se ele vier na minha direção, eu mato ele. Que merda.
Estou aqui de camarote assistindo tudo. Alguém me ajuda. Olha essa. Eu não vou lá pra fora, falta quem? Falta só aqui outra pessoa. Meu Deus. Morreu. Ele tá chegando perto. Ele tá chegando perto. Ah! Eu estou assistindo de camarote aqui. Ele tá lá fora, ele tá onde? Ele tá embaixo. Parado. Tipo, olha pra baixo, ele tá embaixo. Ai, meu Deus. Tô nervosa. Eu apareci com uma arma, não sei por que eu ganhei uma arma. Ele não tá andando. Ah, tá andando. Cadê ele? Ai, ele tá aí. Eu tô vendo ele, lá vai ele. Ele ficou em shift, eu não estou mais vendo ele. Ele tá andando. Ai, meu Deus, eu achei ele... Miss, cuidado, Miss! Ele tá subindo, eu acho. Ai, meu Deus. Aí, Miss! Meu Deus. Ele viu que eu tenho uma arma e eu não tenho medo de usá-la. Ganhou. Arrasiane. Eu ganhei uma arma. De... Vamos pra próxima. Começou. Gente. Cadê o Márcio? Cadê o Márcio, não é mesmo? Teve problemas técnicos com o Márcio e bugou tudo lá e ele, a internet caiu e foi isso. Fazer o quê? Gente, eu tenho, cadê as scrap? Ai, fiquei presa no slime. Eita, tô sem facecam também, gente. Ai, meu Deus, bugou tudo mesmo. Na próxima partida a gente volta com o facecam. Fiquem tranquilos. Tu tá com chat? Não. Tá bom. Ninguém sabe quem é o Murder ainda. Ai, gente, eu quero... Eu quero scraps aqui, scraps. Ah. Oi, amigo. Obrigada. Eu peguei dois. Cadê as pessoas? Estão com medo. O amigo me deu 6 scraps. Obrigado, amigo. Eu estou sozinha. Ai, obrigada por ter ligado a luz. Delícia. Ligar a luz. Cadê o resto das scrap? Cadê o resto das scraps? Scrap. Então, parei. Ai! Teleportaram. Me teleportaram porque... Ai, amigo. Não! Aí é triste. Aí é triste. É o player Dark. Ah, como é que sai daqui? Como é que... As pessoas mortas aqui. Gente, vocês viram que não sei... Eu tô sem saída, gente. Amigo, para de correr atrás de mim. Ah, a saída é aqui. Ah, não! Não consegui. Ah, eu já tenho uma arma. Amigo, por que tu não me matou? Eu já tenho uma arma, gente. Eu fiquei presa dentro do lugar com o Mother e ele não me matou. O Player Dark? Peraí, eu fiquei com tanto medo que eu nem li o nome dele. Bem, o pessoal tá dizendo que é o Player Dark. É um coloridinho. Não é o Steve, então? Não. Ele tem skin. Ai, gente, então, cadê ele? Ele tem um color... Ai, que susto. Eu ouvi um tiro. Eu também ouvi. Ai, senhor, que medo. Aí, esse aí, ó. É o JP. Ah! Sai do meio. Ah! Ah! Ai, me matou. Tentei matar ele, mas não saiu no meio. Que triste. Ele ficou lá na sala comigo, fechado, e não me matou, quem entende? Vamos pra próxima. Começou! Ai, gente, é o mapa do Marcinho, cadê ele? É, tadinho, o bichinho sumiu. Cadê esse negócio? Cadê as scrap? Cadê? Cadê as scrap? Cadê? Cadê as scrap? Cadê? Gente, é o Claudinei. Não é o Claudinei. Claudinei não me mata. É o Claudinei. Não me mata. Gente, então, tô dizendo que sou eu, mas não sou eu.
Mataram uma pessoa aqui. Gente, eu tenho quase certeza que é o Claudinei. O Claudinei está me seguindo. Ô, vem. Não era o Claudinei. Vou te deixar viver um pouco mais. Porque eu sou uma boa. Voltou o Claudinei. Voltei o Claudinei. Ah, babuíno! Ah, babuíno! Quando eu ia matar, que triste! Gente, tu matou o Claudinei? Que tipo de pessoa você é? Eu voltei! Que tipo de pessoa? Mas sim, vamos pra próxima! Voltamos aqui neste jogo então, né? Maravilhoso. Nesse jogo lindo. E eu tô com sono. E cadê a Distrepid? Meu Deus do céu. Dun, dun, dun. O que eu tô fazendo na minha vida? Oi. Oi. Nossa, quanta gente seguindo, hein? Né? Gente, foi que bem de buena. Não precisa me seguir, sai, gente, porque eu não tenho nada. Sai pra lá, cara. Não tenho nada a oferecer. Eu tenho uma arma pra tirar. Ah, então eu vou pra perto de tu. Eu tenho uma arma e não tenho medo de usar, hein? Eu vou pra perto de tu porque eu tô sentindo uma... Sabe que a morte está cheirando meu cangote? Aqui. Oi. Não, é o Claudinei. Oi, Claudinei! Claudinei! Obrigada. Olha o Claudinei. Gente, olha esse Grino Gamer aí. Me vingue! Não, não consegui, gente! Nossa, o carro me atrapalhou! Gente, o carro da polícia me atrapalhou. Eu fui correr pra trás e não tinha como. Eu fui andar pra pegar esse scrap. Ai, morreu, Claudinei. Ai, Claudinei, você morreu. Claudinei sempre morre. A morte do Claudinei. 6:30. Então, gente, Hip Claudinei. Cadê ele? Ele Cadê tem que estar aqui em algum canto. Tá aqui ele, olha só! O Claudinei! Ai, Claudinei! Hip Claudinei! Claudinei! Não é nem seu chapéu, Claudinei. Claudinei só morre no Murder, tadinho. Que nem nós. Faz parte da trupe do que morre. Então. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. O Marcinho sumiu, né? Fazer o quê? Mas acontece. Ah, caiu. Com as melhores internets, na verdade. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e de ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo. O canal da Miss Pinguina e do Márcio estão aqui embaixo na descrição. Valeu, Miss Pinguina, por ter vindo aqui me ajudar. De nada, Gus. Obrigada, Márcio e... Aí, se você for ver esse vídeo. Né? E o Claudinei, obrigada, Claudinei. É minha companhia, querida. Por abrilhantar o nosso vídeo, tá? Um beijo no coração de vocês e tchau!